da rede da ANEL, seja através do site do Instituto CPFL. E as perguntas deverão ser encaminhadas. Quem não estiver aqui no auditório e quiser fazer perguntas, encaminhe, por favor, através do institutocpfl.org.br, barra ao vivo, lá você vai ter um espaço para enviar perguntas e, na medida do possível, elas serão lidas e encaminhadas ao Pande. Então, agradecendo mais uma vez a Associação de Servidores e a diretoria da ANEL. Eu chamo ao palco para começar o evento de hoje o professor Luiz Felipe Pondé. Boa tarde. É um prazer estar aqui com vocês em Brasília. É um prazer também estar aqui fazendo mais um café filosófico. Uh, o Café Filosófico é um programa que está ligado bastante à minha história pessoal. Foi o Café Filosófico a uh, minha primeira inserção na mídia, em 2004 e 2005. Eu costumo dizer sempre que o café continua associado a uma, uma série de outras ferramentas, sendo uh, um instrumento de mídia com bastante força para trazer conteúdo para um público mais amplo e inclusive também trazer mais espaços para aqueles que fazem um café filosófico como eu. Então é sempre um prazer estar aqui de novo fazendo outro café filosófico. É, esse tema que é um tema fascinante, o limite entre o homem e a máquina, é, ele é, é muito antigo, por incrível que pareça, ele é muito antigo. Ele é tão antigo que já aparece na mitologia grega de quase três mil anos atrás. Então, uma das coisas que caracteriza o conhecimento da filosofia, eu acho que esse é um dos grandes ganhos que o café filosófico criou, é levar para um público interessado a percepção de que a filosofia nos ajuda a ver o mundo de uma forma um pouco mais complexa. O que não significa necessariamente ver o mundo de uma forma mais difícil. Na verdade, uma coisa que a gente aprende é que quando alguém fala muito difícil, é porque normalmente aquilo que ele está falando não é lá tão importante assim. Porque quando você complica demais a informação, na verdade, no final ninguém sabe do que ninguém está falando. E a filosofia, ela tem uma vocação de fazer com que a gente perceba que o mundo não é tão óbvio assim. Que existem sombras nele, dúvidas. Todo mundo que já se dedicou a fazer um mestrado na vida, ou um doutorado, ou uma pós, com uma dissertação final, já percebeu que quanto você mais sabe uma coisa, na realidade, mais dúvidas sofisticadas você tem sobre aquilo. Né? Pessoas que têm muitas certezas, normalmente são pessoas que leram pouco. Né? Quanto mais você lê, quanto mais você reflete, na verdade, mais dúvidas você tem. Como dizia o Sócrates, o nosso patrono: quanto mais sei, mais sei que nada sei. Então, uh, o que eu pretendo trazer para vocês hoje aqui é uma série de questões que vem desde a Grécia antiga e depois rapidamente a gente chega à nossa época e depois pensar um pouco a partir do futuro, né? Que é uma coisa que é muito sábia. Eu sempre falo para os meus alunos é importante imaginar e saber que daqui a mil anos vão rir de nós. Né? O importante é saber se a gente será capaz de hoje identificar alguma coisa que será objeto de gargalhadas no futuro. Porque toda época as pessoas acreditam muito em coisas. Por exemplo, você sabe que durante séculos e séculos na Europa se acreditava que. Se você abrisse o animal e jogasse o cérebro dele em cima da mesa, você podia ler o futuro. Hoje a gente ri de uma coisa dessa. Do que será que vão rir de nós? Uma das coisas que eu acho que vão rir de nós no futuro, eles vão rir do modo como a gente associa ter filhos a sexo. Eles vão pensar e vão ler e vão dizer assim. Imagine que há mil anos atrás, estou exagerando o número, acho que vai ser mais rápido. Imagine que daqui há mil anos atrás, as pessoas achavam que ter filhos a partir de uma gozada era um ato de amor. E aí eles vão brincar, vão falar disso na escola. Né? Olha só, e eles se achavam civilizados. Um homem e uma mulher se deitavam, o cara gozava, ela ficava grávida, e eles achavam isso normal. E o infeliz da criança nascia ao Deus dará. Alguns diziam que era vontade de Deus, outros diziam que era porque era natural. Ou oh, como se tudo que é natural é bom. Câncer é natural, e daí? É que normalmente quando a gente pensa em natural, a gente pensa em praia, deserta, né? Se tiver muito ser humano, já estragou. A gente pensa. Numa floresta legal, não com malária. A gente pensa numa floresta onde você está vivendo sua relação, com a biodiversidade, não sei o quê. Você não pensa que câncer é tão natural quanto um passarinho cantando na sua janela. Mas aí eles vão dizer assim, vocês já sabem que há mil anos atrás, quando surgiu, começou a surgir a possibilidade de você gerar filhos a partir de programação gênica. Tinham pessoas que ficavam horrorizadas com isso? Eu não vou perguntar aqui, depois a gente tem tempo de conversar. Apesar de que eu venho discutindo isso há cerca de 20 anos com alunos de graduação, e eu venho percebendo paulatinamente a mudança de posição dos jovens em relação a essa possibilidade. Há 20 anos atrás, eu diria, no número grosso modo, numa classe de 40. Dois, três, levantava a mão e diziam, não, eu vou ter filho programado. E o resto todo dizia, que horror, não, e o amor, e ele tem que nascer daquele jeito. Aí eu perguntava, tá bom, imagina que teu filho que você resolveu tê-lo numa gozada, quando tá com 10, 15 anos, começa a ficar cego. E aí um dia ele vem para você e fala, mamãe, já que era possível evitar que eu fosse cego, por que, que você não evitou? Aí a mamãe vai responder: Não, porque eu queria que você nascesse assim. E aí o menino vai dizer: Mas eu queria ter nascido assim, vendo. Aí a mãe vai dizer: Não, mas é que eu acho que é importante a experiência de que então você não seria a mesma pessoa. E ele ia dizer: Eu seria. Não, eu não seria a mesma pessoa. Eu seria só mais feliz, porque eu ia enxergar tudo, como todo mundo enxerga e tudo mais. E aí a mãe vai tentar a última cartada e dizer: Não, meu filho, eu acho que tem um significado. As pessoas aprendem com o sofrimento, então é importante. Aí o menino vai dizer para ela: Bom, mamãe, mas isso podia ser para você. Você passou a bola para mim, eu que estou cego, não você. Essa conversa, há 20 anos atrás, é, com o passar do tempo, o jogo virou. Eu diria: quatro, cinco jovens, uma amostragem de 40, continuam dizendo que vão ter filhos pelo sexo. A metade do resto já começa a aceitar a programação gênica. E uma outra parte ainda fica meio em pânico, sem saber o que fazer. Isso é um exemplo da nossa relação com a técnica. É evidente. Quando nós dispusermos e vamos dispor de métodos que garantam o nascimento de crianças mais saudáveis, nós vamos fazer uso deles. Isso é óbvio. Mesmo aqueles que hoje juram de pé junto que não farão. O Papa da época, depois que já estiver funcionando há 500 anos, ele vai começar a dizer que é legal, porque a Igreja Católica sempre chega atrasada nas coisas, né? Agora está discutindo o darwinismo, semana passada estava discutindo o Galileu. Quer dizer, então ela vai chegar mais uns 500 anos depois. Né, e uh, o governo vai estar tá discutindo políticas públicas de barateamento de custo de programação higiênica. E uma pessoa que tiver um filho, pelo método antigo, leia-se orgasmo masculino, certo com o óvulo da hora lá. Que estiver na fila, por acaso, que é tudo acaso, né? É, a, a pessoa que tiver um filho, filhos dessa forma, primeiro os filhos vão ter certeza que ela, elas não amavam ele. Dois, que era um casal de ignorantes, três, ou que eles eram muito pobres. Mas muito pobre, eu acho que chegar numa altura isso vai estar inclusive em políticas de saúde pública. Uh, ou vai ser tipo religioso muito tarado. Assim. Aquele tipo que acha que transfusão de sangue faz mal, então vai continuar achando que você tem que ter filho pelo método antigo. E aí, essa discussão, quando eles estudarem na escola, que isso foi uma discussão um dia, eles vão se perguntar. Como é que era aquele povo daquela época? Eles não ter a impressão que a gente era meio pré-histórico. Porque a história da humanidade é criar dispositivos técnicos para controlar riscos. Não é que isso não vai dar problema. É claro que vai dar problema. Mas os ganhos vão ser maiores. Você vai tender a ter... Hoje, hoje a gente já é tem menos jovem no mundo. Cada vez menos jovem principalmente entre populações bem formadas, no sentido de formação universitária. Quanto mais as mulheres vão para o mercado de trabalho e para a faculdade, menos filho tem. Isso é uma coisa meio óbvia. Né? Assim, cada vez mais, uh, esse livro que o, o Mário citou, Filosofia para Corajosos, tem um capítulo 5, que eu chamo de meu coro, nosso coro particular de demônios, que eu faço 10 perguntas infernais. Uma delas é a seguinte: o que é melhor, um filho ou um cachorro? Certo? Cada vez mais as pessoas têm mais cachorros e menos filhos. Por quê? Filhos custam muito caro, duram muito tempo, não fazem o que você quer casam com pessoas que você não quer. Um dia depois de você ter dedicado a vida inteira ao trabalho, ele vira para você e dizer que você foi um pai ausente. Ou se você é uma mulher que se dedicou à vida profissional, a tua filha vira para você e diz que você foi uma mãe ausente. Ou se você optou por cuidar dos filhos, ela vira para você e diz você ficou em casa, virou uma mulher desinteressante, por isso ele trocou você por uma de 25. Ou seja, cachorro não faz nada disso. O cachorro você tranca no banheiro, que ele fez xixi na sala, deixa ele trancado uma hora, abre, ele te ama do mesmo jeito. Ele dura menos, veterinário é mais barato, e ele não te traz contradições. Ele não cria impacto com a vida profissional sua, muito menor. Um hotelzinho básico, quando você viaja. E é engraçado como, quando o livro, no processo de lançamento, que ele ainda está, essa pergunta irritou muita gente. Jornalistas, principalmente mulheres, ficaram muito irritadas com essa pergunta. A minha hipótese é que elas escolheram o cachorro. Por isso elas ficaram irritadas com a pergunta. Porque essa pergunta, ela na realidade, que é um fato, todo mundo sabe, né? Não sei como é aqui em Brasília, mas em São Paulo isso é evidente. Quanto mais casal jovem, mais golden, que é o cachorro. Golden Retriever, é o cachorro certo para passar imagens de que você é uma pessoa balanceada, equilibrada, um casal feliz. As taxas de natalidade são chocantemente cada vez menor. Então, a, você tem. A medicina garantiu uma longevidade gigantesca. Garantiu e vai garantir cada vez filhos mais saudáveis que tenderão a viver mais tempo. Porém, isso significa que a população envelhece. A aposentadoria é um conceito que daqui a mil anos eles também vão rir. Eles vão dizer: imagine que os caras achavam que um belo dia eles tinham que parar de trabalhar e alguém pagar para eles continuarem a viver. Caro, eles pagaram a vida inteira. É claro que a gente pagou a vida inteira. Mas é que não vai ter jovem para continuar a pagar vai acabar só vai ter entre populações muito religiosas olha que eu estou falando para vocês é coisa de guru não viu isso é estatística a estatística específica que eu conheço que eu me dediquei da universidade de cambridge então não é uma viagem na maionese assim as taxas de natalidade elas disse no brasil despencou em 10 anos né Despencou de 5, 5,9 para 1,9, 2,0. A taxa de natalidade de mulheres da Zona Oeste, Sudeste e Sul do país está perto da francesa. Né? As brasileiras que trabalham e têm vida profissional não querem ter filhos. Porque filhos atrapalham a vida profissional. Nada disso significa que está todo mundo mais feliz. Eu, não, eu acho que. A infelicidade faz parte da organização social, né? é muito mais comum do que a felicidade, e não é isso que eu estou discutindo. O que eu estou discutindo é o modo como as técnicas e as tecnologias vão se impregnando na nossa vida e vão transformando. Então, a pergunta se existe limite entre o ser humano e a tecnologia, eu acho que esse limite é cada vez mais tênue, cada vez mais confuso, cada vez mais difícil de você mapear. Até ao ponto que um dia alguém pode ter problema porque a filha está namorando um cara fabricado pela Novartis e aí vai ter todo aquele preconceito. Agora tem preconceito contra a menina que quer chamada ser por menino e menino que quer ser chamado por menina. No futuro vai ter preconceito porque a família comprou o filho na Novartis e aí o menino está namorando a menina que não foi comprada na Novartis e os pais ficam mas espera aí. O menino foi comprado na Novartis. Ele foi fabricado em laboratório. Que mulher é essa que não quis ter filho? Muitas. Da estria, é problemático. Atrapalha o mercado de trabalho, a vida. O que está embaixo da nossa relação com a técnica? O que está embaixo da nossa relação com a técnica é fazer a vida mais fácil. E nós queremos fazer a vida mais fácil. Dane-se o resto. A gente fala mal. A gente critica, a gente tem medo e com razão. Não é que não é para ter medo, essas coisas vão criar problemas. Né? Mas, independente dos problemas que elas vão criar, a gente vai comprar e a sociedade vai ficar cada vez mais dependente dela. Eu tenho alunos de 18 anos, talvez vocês já tenham ouvido isso de filhos, filhas, sei lá. Perguntam para mim na sala: Pondé. Como é que se viajava antes do celular? Como assim? Como que você ia para um lugar e ninguém te achava? Como que era isso? E o carro quebrava, você fazia o quê? Gritava na estrada? Uma pessoa só podia falar com você quando você chegasse em casa? Que tipo de vida é essa? Assim, você. Você não podia ser encontrado o tempo todo? Que vida esquisita que vocês tinham, hein? Que vida insegura. A tecnologia ela vai aumentando cada vez mais o controle sobre a vida. E o aumento do controle sobre a vida vai gerando medo na gente. Mas mesmo assim, a gente vai aumentando o controle sobre a vida. Há uns três anos atrás, eu fiz um trabalho com os alunos de comunicação. O trabalho era eles fazerem uma, darem uma gulgada neles. Coisa de três, quatro anos atrás. Teve uma menina especificamente que ficou muito chocada com o fato que o Google sabia muita coisa dela. E ela é uma menina mortal de 18 anos. Né? E como o Google sabia dela? O Google sabia lugares onde ela comeu e passou o cartão. O Google sabia ônibus que ela usava, porque ela usava aplicativos de ônibus. Então o Google foi rastreando e o Google dava para ela lugares de São Paulo que ela circula. E ela ficou com medo disso. Quer dizer, o Google, o Google sabe de mim? Sabe. Cada vez mais o sistema de informação vai saber mais de você do que você sabe de você. Isso não é porque tem um sistema controlando. O Google não é um monstro. Eu sei que tem gente que ainda tem essa tendência a achar que o capitalismo são três pessoas querendo controlar todo mundo. Não, o capitalismo é um monte de gente querendo ser feliz comprando coisa. Isso que é o capitalismo. E aí tem alguém que oferece a coisa que você quer. E aí você compra todo feliz. É engraçado, você percebeu? Quando você compra uma coisa e fica feliz, a vida tem sentido. Né? Você vai no shopping, compra uma coisa, janta, alimenta as papilas gustativas. Né? Até as pessoas ficam mais afetivas. Né? Assim, vai passar um final de semana em Roma, todo mundo se apaixona. Vai passar um final de semana 10 horas um carro no trânsito para a praia, acaba o amor, acaba tudo, o relacionamento. Né? Então tem uma dimensão da vida que é material e é justamente na dimensão material que a gente se comunica diretamente com a máquina, porque o corpo é uma máquina. Veja, eu não quero que vocês entendam, eu não, eu não trabalho para Novartis, tá? É, apesar de que há uns anos atrás um primeiro roda viva que eu fiz, 2011, a Maria Gabriela era ela era a âncora. Eu falei uma coisa no dado momento de uma discussão que essa frase viralizou, até hoje ela circula, que é: o Viagra fez mais pela humanidade do que 200 anos de marxismo. O que eu não tenho nenhuma dúvida. Aliás, isso é uma das coisas que eu acho que daqui a mil anos vão rir muito: é como tinha gente hoje que tinha fé no marxismo. Eles vão rir muito disso. Aliás, no leste europeu, eles já riem disso porque eu tenho frequentado muito o leste europeu nos últimos anos, principalmente a Romênia, e voltei de lá recentemente, e os jovens, eles acham muito engraçado como aqui no Ocidente ainda se leva a sério certas coisas que eles viveram na pele e viram a total fria e tragédia que é. E aqui ainda tem gente que leva isso a sério. Mas quando eu falei que daqui dos, uh, o Viagra fez mais pela humanidade do que 200 anos de marxismo, isso é um exemplo, também não estava, não fiz essa frase patrocinado pela Pfizer, como alguns disseram na época, o Pondé é patrocinado pela Pfizer. Né? Então, assim, então ah, uma vez, aliás, há muitos anos atrás, eu escrevi na coluna, brincando, que eu duvidava dessas pessoas que acreditavam muito que a razão é o centro da vida, né? e criticava os iluministas, e eu escrevia na frase assim. Da coluna, acredito mais na luz da CPFL do que na do iluminismo. Um monte de gente mandou carta para a Folha. É boy da FC, é CPFL patrocinado, fazendo propaganda. As pessoas, às vezes, têm umas ideias assim que ela sozinha no seu apartamento entende o mundo inteiro. Assim, né? E sabe que é tudo patrocínio, uma conspiração gigantesca. Não, quando eu falei essa frase, eu estava querendo dizer o seguinte: existe uma dimensão material. Que tem um impacto na vida em todos os níveis é isso que eu estava estava usando isso como exemplo na realidade e, e, esse exemplo ele nasceu de um relato de uma aluna minha nos cursos que eu dou no MIS Museu de Imagem do Som em São Paulo médica que trabalhou na Secretaria de Saúde e ela ne, relatava um projeto que a presidente Bachelet do Chile no primeiro mandato fez um projeto de saúde pública de distribuição de viagra grátis para a população chilena e como isso gerou felicidade em toda parte ou porque casamentos acabaram por causa disso ou porque casamentos renasceram por causa disso e aí você tem uma, uma coisa que eu queria que ficasse claro para vocês assim não existe limite entre nós e a máquina porque nós somos uma máquina, somos muito mais que uma máquina. Eu não estou querendo dizer que a gente é um robô, não. Mas eu estou querendo dizer que existem nós, elementos, que são de um laboratório fisiológico. E eu lembro, claramente, antes de fazer filosofia, eu fiz a faculdade de medicina. Família de médicos, pai médico, irmã médica, avô médico, filho médico agora. Mas eu escapei da maldição, chutei tudo, fui para a graduação de filosofia e tal. Um louco. Né, um louco. Tinha um filho na época, imagina a agonia. E, que é esse moleque que agora é médico. Ele não escapou da maldição. Mas, assim, eu, uma coisa que eu percebia quando eu comecei a frequentar a aula de filosofia, apesar de que eu não, me, eu não me arrependo nem um momento sequer pela minha opção, não é nada disso. Eu fiz a opção certa de, de ser filósofo e não médico. Mas uma coisa que eu percebia nas aulas de humanas é como o pessoal de humanas viaja na maionese muito fácil. Viaja na maionese assim. O professor de humanas ele descreve o que o mundo é, qual o problema do mundo e como ele será resolvido na hora que o mundo ouvir a ele. Certo? Então ele diz como o mundo deve ser, como as pessoas devem se amar, principalmente como se deve distribuir o dinheiro dos outros, normalmente. Né? porque em termos de economia tem dois tipos de dinheiro, o meu e o dos outros. O meu eu ajo economicamente o dos outros eu ajo de outra forma que não seja economicamente. E eu percebia nas aulas dos primeiros anos da faculdade de medicina, também estudando psicanálise, eu percebia como ah, a, a, se, se acreditava, se falava de um ser humano como se o ser humano não fosse um corpo que sofre. Que tem limites. Quando você passa frio, você pensa diferente. Quando você passa fome, você pensa diferente. Quando você se sente só, você pensa diferente. Quando você está com medo, você pensa diferente. Quando você está alegre, toma um remédio, deixa você legal, você pensa diferente. Isso não é de forma nenhuma humilhante. Isso é o que é. E é por isso que a relação entre máquina e ser humano. À medida que a gente vai desenvolvendo as máquinas, eu acredito que haja uma tendência cada vez maior a que essa promiscuidade, digamos, entre máquina e ser humano aumente. Então, tem esse ramo que eu comecei a falar da técnica, da biologia, digamos assim, né, da programação gênica, e uma discussão que hoje normalmente se ri muito, existiu em volta do ano 1500. Uma polêmica na Universidade de Salamanca, na Espanha, chamada Polêmica de Salamanca, que era o seguinte. Os homens inteligentes da época discutiam se os índios eram gente ou não, se eles tinham alma. A dúvida deles era porque os índios andavam nus. E como eles partiam da Bíblia, e a Bíblia diz que Adão e Eva se vestiram por causa do pecado, e todo mundo se veste porque herdou o pecado. A pergunta era: então como que eles andam nus? Então, não tem alma. Se não é alma, não é gente. Sabe como essa polêmica foi resolvida a favor dos índios? Eles têm alma e eles têm gente, eles são gente, mas a alma é retardada. Que nem bebê. Então, precisa educar eles para eles recuperarem a vergonha do corpo e se vestir. Alguém que ouve uma coisa como essa hoje? Fala, não, os caras eram muito loucos, mas os caras bebiam, o que é isso? Alguém que parte da história de Adão e Eva para concluir alguma coisa, apesar que eu sei que hoje ainda tem gente que faz isso, não com relação à nudez, talvez até com relação à nudez, mas com relação a outras coisas, né? hoje a gente acha isso um absurdo. Daqui a mil anos, eles vão provavelmente achar absurdo a ideia de que nós devemos respeitar processos randômicos de reprodução. E aí, quando você tiver um filho produzido por sexo, a apólice de seguro vai ser caríssima. Talvez a companhia de seguro nem queira segurá-lo. Ele provavelmente vai te processar por descuido genômico. Eu estou vendo até a propaganda. Dê ao seu filho o que você tem de melhor. Bradesco Biotecnologia. Então isso esse limite aí você vê como ele está, mas o limite todo dia está confuso, né? Tem muita gente que para viver todo dia toma três remédios. Tem gente que se não tomar um remédio não consegue sorrir. E, às vezes toma demais e fica sorrindo com cara de idiota, né? Mas assim. Sorri demais e fica broxa. Tem aqueles problemas de efeito colateral. Mas, é assim, porque libido está associado à ansiedade. Né? Se você corta toda a ansiedade, você também chuta a libido para o saco. Então, assim, a, os limites, eles são... É, a gente não sabe direito onde estão os limites. E isso, às vezes, cria problema. A gente pode criar uma sociedade obcecada por saúde, já criou. Já criou. Nós já vivemos uma sociedade como em filosofia a gente chama eugênica que é uma sociedade que todo mundo quer ser bonito veja se não é todo mundo quer ser bonito todo mundo quer ser magro todo mundo quer ser saudável, todo mundo quer ser feliz todo mundo quer ser livre isso é ou não é uma sociedade eugênica é que a gente pensa em eugenia a gente fabricada por nazistas né? Mas a palavra eugenia significa simplesmente uma geração bela. A gente já está nessa. Através de métodos cada vez mais fortes de controle social de controle de remédios. Então a gente vai a tendência. É claro que tem gente que fala e quer ter uma vida natural. Mas ela passa como comer alface porque ela acha que a alface vai fazer bem para ela. Porque ela acha que a Pfizer está envenenando o mundo. É claro que você não pode sustentar 7 bilhões de pessoas com uma horta orgânica coletiva. Né? Você pode sustentar você, seu namorado, sua namorada, talvez. Mas 7 bilhões de pessoas querendo comer e ser feliz, não dá. Você precisa ter produção de comida em nível industrial. Né? Mas aí então. A ideia, por exemplo, alimento transgênico. É claro que cada vez você vai ter alimento mais transgênico. Por quê? Porque é a tecnologia que garantiu a gente chegar em 7 bilhões de pessoas. Isso pode arrebentar com o planeta? Eu não tenho nenhuma dúvida que pode. Pode sim. Isso pode gerar algum tipo de desequilíbrio? Pode. Mas eu acho que a nossa espécie ela é meio doida. Sabe, não sou eu que acho, muita gente acha. Que ela é meio doida e ela vai até o fim. Fazendo o que ela acha que é legal para ela e é legal para a vida dela, e ela vai. Por isso, que no dia que inventarem parceiros cibernéticos que parecem seres humanos e que custar menos do que ter uma pessoa real em casa, a gente vai comprar esses parceiros. A única coisa que vai impedir é se custar mais caro. Como eu acho que ainda é muito caro imaginar isso, então as pessoas biológicas ainda terão parceiros. O mercado continua ativo e comprador em alguma medida. Mas, assim, se algum dia for mais em conta você, de repente, ter um parceiro, uma parceira em casa, ah, que você tenha adquirido através de algum tipo de compra, que pode até ser por economia colaborativa tudo fofo. Né? Mas assim, né? que você consiga adquirir isso, você vai adquirir. Inclusive, você até pode introduzir uma variável randômica no comportamento. Tipo, um dia ele brocha. Para você se sentir humana. Ele também se sentir humano. Né? Experimentar insegurança. Aí vocês batem aquela DR. Né? Ou um dia você introduz uma variável randômica nela, que você chega e ela está de mau humor. Você não tem a mínima ideia do porquê. Estava tudo bem. Mas aí ela lembrou de uma coisa que você falou há três anos atrás, que você não tem a mínima ideia do que foi. Ela lembra da roupa, da festa, do lugar onde era, com quem você falou, para quem você olhou. E você disse que não lembra, ela disse que você está mentindo, você disse que não lembra, ela disse que você está mentindo. E aí é uma relação normal. Então, assim, de novo, o avanço da técnica vai tornando a nossa vida de certa forma irreconhecível sem ela. Por isso que não tem limite. Pense na tecnologia da informação, por exemplo, que está misturada com o que eu estava dizendo. Mas vamos falar de um outro tipo de interação, tecnologia da informação. Cada vez mais a gente usa plataformas, sites, redes sociais. Isso tudo vai deixando um rastro, né? Outro dia eu conversava com as pessoas Uh, às vezes por ingenuidade, às vezes por falta de leitura mesmo, às vezes por falta de pensamento, que acham que as, essas redes de economia solidária que rola na internet e nas mídias sociais são uma prova de que você pode produzir economia sem relação com o capital. Aí você ouve uma coisa como essa, você para e pensa assim: como assim? Você está usando o celular? Isso na produção do capital? Você está usando um software? Você está usando o Facebook, que é uma empresa? Está né? usando o WhatsApp? Ah, mas eu não pago. Alguém paga. De alguma forma aquilo está sendo gerado, sustentado economicamente. Então, a tese de que existe uma nova economia em redes sociais, que é livre, solidária, participativa, ela é tudo isso. Mas ela é tudo isso montada num esquema gigantesco de economia, que produz uma grana gigantesca. E parte dessa produção de grana é fazer você achar que você está livre disso tudo, o que você fala de graça no WhatsApp. Então, assim, a, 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 às vezes a relação econômica e a relação técnica fica meio invisível. Eu acho que isso tem acontecido muito com... A gente está ficando uma sociedade cada vez mais rica, né? Eu sei que tem gente que continua falando de pobreza, que tem pobreza e tal. Tem gente que continua falando de desigualdade, tem desigualdade, mas o mundo nunca foi tão rico como é hoje. A gente reclama de barriga cheia. Eu não estou falando de todo mundo com bolsa Chanel, não, tá? Nem BMW. Eu estou falando de luz elétrica, cadeira, roupa, médico. Com alguma fila de vez em quando, mas médico, antibiótico. Todo mundo indo para férias em Orlando, ou na Bahia, ou na casa da sogra, no interior. Nunca o mundo foi tão rico. Às vezes a gente geme tanto, reclama tanto, que a gente vive numa geração meio mimimi assim, todo mundo reclama de tudo, mas o mundo nunca foi tão rico. E como o mundo está tão rico, a gente começa a achar que as coisas são óbvias. né? Se faltasse luz e água, a gente voltava para a pré-história em duas semanas as mulheres voltavam a morrer de parto e os homens voltavam a se matar em duas semanas. Toda essa discussão sofisticadíssima sobre democracia, direitos humanos, ar condicionado, genética, tudo isso desaparecia assim, na velocidade da poeira, assim, do vento. Que isso tudo é muito caro e depende de um sistema extremamente complexo, complexo, sistema esse, que hoje depende de uma tecnologia da informação gigantesca. Então, quando vai um juiz interrompe o WhatsApp, achando que está perseguindo alguém, né? uh, na verdade, o que ele atrapalha, setores da economia, relações econômicas que se dão através de trocas de informação super rápidas, né? a economia depende cada vez mais da tecnologia da informação se você quebra a tecnologia da informação, você quebra quase a economia toda. Né? Então, não tem muito como diferenciar. Então, aí, uma das coisas que se fala que tem medo, né, e aí eu vou terminar, quando eu terminar, eu vou lá para a Grécia e apontar o medo que aparece, eu disse para vocês no começo, que essa discussão é muito antiga. Né? Ah, um dos medos que se tem com a, com a, com a técnica é as tecnologias da informação. George Orwell escreveu um livro chamado 1984 que todo mundo conhece, que é um livro que tem uma, uma televisão em que um cara chamado Big Brother que virou aquele programa besta aí que tem na televisão, certo? tinha um, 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 um carinha lá que é um Big Brother que via você pela televisão né? e controlava você. O Orwell intuiu a noção de interatividade. Só que ele intuiu isso numa chave de um mundo que estava mergulhado no fascismo, né? Ainda que o fascismo nazista estivesse passando, o fascismo marxista ainda estava super forte na União Soviética. Então, mergulhado no sistema totalitário, então ele imagina o Big Brother como um grande sistema totalitário de controle. Na realidade, tem um livro muito interessante do Zygmunt Bauman, que a gente conversava hoje. Que tem intuições excelentes sobre o mundo contemporâneo, chamado Vigilância Líquida, que eu recomendo para quem não conhece. Você lê no final de semana, pode estragar seu final de semana, mas normalmente coisas que aumentam o repertório estragam o final de semana. Então, assim, esse livro é uma entrevista, na realidade, não é um livro. Ah, ele está discutindo o conceito de Big Brother. Na forma como ele de fato aconteceu. Não é a Globo que é o Big Brother. Eu sei que tem gente até hoje que acha que a Globo controla a sua vida. Tem essas coisas assim. Ou então que. Aqui é Correio Brasiliense, o grande jornal, né? Então, assim, em São Paulo, assim, a Folha controla a sua vida, né? As pessoas ficam lá pensando: como eu vou fazer com que as pessoas pensem o que eu quero? E aí vai todo mundo para o Facebook achando lá que todo mundo é super livre, né? que lá assim, é um mar de liberdade e que, na verdade, você não está usando o serviço de uma empresa que tem todas as informações sobre você que você colocou lá. Você só estava sendo feliz, conversando com um amigo que não vê nunca, mentindo sobre as férias, falando de esperanças que você tem, usando uma plataforma, uma tecnologia que pertence a uma empresa, certo? Mas de repente você se acha mais livre do que alguém que está vendo a Globo, porque a Globo controla e tal. O que o Bauman fala nesse livro muito interessante é que na realidade os mecanismos de controle produzidos pela tecnologia de informação se realizaram nas redes sociais e nas técnicas de mídias sociais e não na televisão, coitada da televisão. Só que tem mais um detalhe. Que volta ao meu argumento inicial. Não existe limite entre nós e a técnica, e não existe porque a gente quer fazer a vida melhor. Que esse é o meu argumento que eu estou desenvolvendo com vocês aqui. E por isso a gente vai pisar na jaca até o fim. E a gente vai fazer tudo o que tiver que ser feito para ter direito à preguiça, ter direito à vida segura, ter direito à felicidade. Eu não vou entrar no mérito do que é felicidade. Porque é a covardia entrar numa conversa, num debate sobre felicidade agora seria fazer com que a gente perdesse o avião assim. Não dá. Felicidade. Pense felicidade como realização de desejo, que é como normalmente a gente pensa no mundo contemporâneo. Eu quero um carro, eu compro o carro e sou feliz. Eu quero fazer sexo enquanto o parceiro sou feliz. Eu quero me livrar de alguém, me livro sou feliz. Eu quero comprar uma roupa, eu compro eu sou feliz. Passa rápido. Mas, os psicólogos evolucionistas, eu lia recentemente um livro sobre isso, chegaram à conclusão que provavelmente a felicidade em nós passa rápido, porque senão a gente não sobrevivia. A gente ficava feliz com um cara de idiota e via alguém comia a gente. Então, a felicidade tem que passar rápido para você ficar esperto de novo. Gente feliz é mais esperta. Por isso tem uma relação entre melancolia, depressão e inteligência. Isso dentro da medicina grega, né? E tem gente que desconfia, gente que é muito feliz e ri muito, acho que é idiota. Você dá muita risada, você deve ser bobo. Porque é pessoa séria, com cara de conteúdo, está sempre assim, é meio deprimida, infeliz no um amor, não consegue fazer uma, um, um jantar de Natal em paz, tem que fazer um comentário que estraga tudo, porque tem um... Uma necessidade de falar a verdade incontrolável. Né? Pessoas educadas não falam a verdade socialmente. Só falam verdades duras em aula, café filosófico, coisas assim. Porque a gente é pago para isso. Mas, na vida social, uma pessoa que só fala a verdade é uma pessoa mal educada. Né? Uma pessoa educada, quando você faz regime e você engordou, ela diz que você emagreceu. Ninguém precisa de um amigo que fala a verdade o tempo inteiro. Deixa os inimigos falarem. Né, as verdades. Então, assim, bom, voltando ao que eu estava dizendo, então a, a, a nossa interação com a tecnologia, ela é fruto antes de tudo da nossa necessidade de garantir a vida do jeito que a gente quer. E nós temos a esperança de que nós teremos sempre o controle dos efeitos colaterais dessa interação. E aí é que vem os românticos, aqueles caras deprimidos desde o final do século XVIII que põe a mão na cabeça e fala meu Deus isso vai dar merda isso vai dar errado tipo o Mary Shelley lá que escreveu Prometeu que escreveu o Dr Frankenstein o Prometeu moderno cara que inventou um ser humano lá que era uma romântica como toda romântica decente morreu jovem tomou muita droga e tal então assim que romântico que não morre jovem toma muita droga é fake né então assim é, os românticos deprimidos hoje os românticos são os descendentes assim mais chiques mais gourmets, que são os ambientalistas não são deprimidos mas continuam dizendo que vai dar tudo errado mas continuam querendo ser felizes que é um problema né porque a nossa felicidade a nossa tentativa de garantir todo mundo feliz com 7 bilhões de pessoas no mundo todo mundo sabe que não vai dar para todo mundo vai dar pau é que a gente não pode falar isso Pode falar no café filosófico, que é a hora da gente discutir as coisas. Mas no dia a dia não dá para falar isso, que é frase feia. Né? Mas não interessa. A gente vai continuar usando a tecnologia. E aí você informa o que você compra. Você compra coisa online, você faz exame médico e pede para o laboratório ah, mandar a informação para o teu médico online. Você não quer nem ver aquilo que estraga o dia mesmo. Prefere que teu médico, que alguém que você confia, te dê a má notícia. Se ele for um bom médico, ele te dá com carinho, com afeto. Né? Você não quer ver aquele exame que você não vai entender nada, online. Você passa cartão em tudo, online. Você reserva hotel online. Você compra passagem de avião, online. É tudo online. E você ainda pede CPF na nota fiscal para que o governo saiba tudo o que você comprou. E você faz feliz, porque vai ter um desconto, no um imposto de renda. Aí né? você vai informando, informando, informando. Eu lembro, eu consumo, eu compro livros da Amazon desde 2099, vão lá, o que? 16 anos, né? 17 anos. Tem uma relação muito íntima com a Amazon. Que não é uma pessoa, mas para mim parece até que é uma Amazona que traz livros para mim. Né? E a Amazon, quando eu abro minha página lá, a Amazon está me oferecendo livros que eu não conheço, mas eu quero. O, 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 o algoritmo robô da Amazon, ele é um publicitário marqueteiro perfeito. Porque o bom marqueteiro é aquele que está sabendo hoje o que você vai querer daqui dois anos. Você ainda não sabe. E aí, ele vai informar o cliente dele para produzir aquilo que, quando você daqui dois anos descobrir que quer, achando que você descobriu uma coisa super nova, você vai dizer: não é que existe isso aqui que eu estava procurando? Né? Então, a Amazon, quando eu abro a minha página, ela me dá livros que eu não conheço, mas eu quero. Ela sabe mais de mim do que eu sei de mim mesmo. Santo Agostinho dizia isso sobre Deus no século V. Que Deus sabe mais de mim do que eu sei de mim mesmo. Mais íntimo de mim do que eu sou de mim mesmo. Ó, oh, beleza tardia que tanto demorei a conhecer e tal. Texto maravilhosamente lindo de Santo Agostinho, Confissões. Mas, assim, essa coisa chamada Big Data é um outro ramo da tecnologia que, nesse livro do Bauman, ele vai dizer assim. É aí que está a intuição do Orwell. A convergência de dados, a convergência de dados numa plataforma produz a, um grau de informação sobre cada um de nós que é sim um gigantesco sistema de controle. Mas não tem ninguém te controlando. São robôs, são algoritmos. São, na realidade, sistemas produzidos para servir a você. É você que quer isso. É você que não quer pegar o exame na mão. É você que quer reservar online. É você que não quer ca carregar dinheiro. É você que quer comprar no supermercado sem ir até lá e compra pela internet, entrega na sua casa. É você que alimenta o controle da informação sobre você. Essa é a tese do Bauman. Né? Portanto, a gente fica reclamando, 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 mas, na verdade, nós estamos construindo uma rede de dados gigantesca que, sem dúvida nenhuma, tem gente até preocupada de como lidar com isso, é um sistema enorme de informação e um sistema que, sim, de novo borra a nossa fronteira com a tecnologia, porque a gente não sabe direito onde está a nossa liberdade e onde não está. Na verdade, a liberdade, caros irmãos, ah, que é uma das coisas que mais se fala no mundo contemporâneo, é uma das coisas que a gente menos quer. A gente quer seguro para tudo. A gente quer garantia para tudo e a gente está disposto a fazer qualquer negócio para ter garantia para tudo isso prova isso prova que a liberdade que a gente tanto fala que quer a liberdade que a gente quer na verdade é liberdade para comprar o que a gente quer liberdade para transar com gente, com quem a gente quer mas a gente quer que isso se dê num ambiente livre de germes livre de vírus Livre de qualquer tipo de contaminação. Hoje eu estava lendo uma frase num texto interessante que era: higiene de riscos. Legal a, frase, a expressão. Uma sociedade que faça uma higiene de riscos. Então, eu lembro quando surgiu aquela gripe, sei lá, da porca, suína, vaca. Era uma gripe de um bicho aí que teve uma ONG que reclamou porque estava humilhando os porcos, as vacas. E aí teve que mudar. O nome da doença. <laughs> eu lembro que eu recebi uma, um e-mail uma vez, alguns anos atrás, de uma leitura da Folha, que ela queria montar uma ONG em memória da cultura neandertal. Que a gente não sabe direito o que é, na verdade. Porque eles não faziam muita coisa. Mas a assinatura da ONG era a primeira vítima da ganância humana. Os neandertais. Que a gente ajudou. A gente conviveu com cerca de 12 espécies sapiens parecidas com a gente. Tá? À medida que elas entraram em contato conosco, todas desapareceram. A gente cruzou com elas, né? A gente cruzou com elas. A gente não saiu matando elas. A gente não é assim, a gente não sai exterminando ninguém. Só uns loucos fazem isso. A gente só faz isso quando não tem outra coisa para fazer. Mas quando a gente está ocupado, a gente prefere ver televisão, jantar fora, transar, fazer amizade, do que matar todo mundo. São os malucos gostam de fazer isso. Então a gente não saiu matando os Zeandertais. Mas eles não sabiam falar direito. O que a gente ia fazer com eles? Não sabiam falar direito, se comunicavam mal, né? a gente se comunicava muito melhor. No primeiro momento, eles devem até ter convidado a gente para conviver com eles lá no sul da França, onde é uma região muito rica desse tipo de dados, mas, em um dado momento, eles foram desaparecendo mesmo. Eles foram perdendo espaço cada vez mais. Alguns devem ter bandeado para o nosso lado, a gente se misturou com eles, a gente até deve ter escravizado outros, quando a relação já ficou muito desgastada, na verdade. Mas a verdade é que todas as outras espécies parecidas com a gente desapareceram. A gente é uma espécie bem letal. A gente é legal também, mas a gente é bem letal quando põe em risco o que a gente quer basta ver, sei lá, quando você está com pressa para pegar uma coisa, como é que, como a gente, a nossa letalidade aparece. Então, é, portanto, seja na área da tecnologia médica, digamos assim, seja na área da tecnologia da informação, os limites eles se confundem e a nossa tendência é investir em robótica, investir em controle da vida. E aí eu dou um último exemplo antes de fechar e ir lá para a Grécia antiga, né? Uh, eu entrei em contato, por razões profissionais, com um, um, um aplicativo que é vendido para empresas, que é um aplicativo de saúde que o, como se chama hoje no mundo politicamente correto, colaborador, continua sendo demitido e tal, mas se chama de colaborador. Então assim, você pega o Recursos Humanos, uh, a empresa compra essa plataforma, esse aplicativo, os colaboradores aderem livremente ou não, mas se não quiser, causa um certo desconforto. Inclusive, porque ao aderir, você ganha um cartão, você tem uma milhagem, uma espécie de milhagem de pontos, e esse aplicativo lhe oferece restaurante, médico, laboratório, academia de ginástica, isso tudo está preso numa rede que, à medida que você vai usando ele, você vai ganhando pontos, e esses pontos vão derrubando o custo da sua apólice. Vai pagando cada vez menos pelo seguro saúde, entendeu a lógica? Se você não usa o recurso, sua, seu seguro saúde sobe. Se você usa, ele cai. Claro que você diminui o risco de sinistro. Quem não quer isso? Para pagar menos seguro saúde? Qual é o efeito colateral disso? Controle. Então a gente quer ser controlado. Essa história de que a gente quer ser livre é mentira. É propaganda de calça jeans a gente quer ser controlado nos grandes das grandes questões de risco, eu quero dizer, né? A gente quer ser livre para comprar o que quer, transar com quem quer, essas coisas assim, que são normalmente mais simples, mas nos grandes processos, o Foucault falou que inventaram o sistema de controle, a gente que quer ser controlado mesmo. A gente quer, porque isso torna a vida mais segura, mais limpa, mais higiênica. Lembra da história da gripe da porca que eu falei lá suína? Todo mundo começou a passar álcool gel, e hoje virou, todo mundo usa álcool gel, tudo quanto é lugar tem álcool gel. Né? Tem gente que passa álcool gel até na língua. Né? Para garantir que não sobrou nada de errado na língua e você não vai ficar doente. E tal. Então, assim, a obsessão pela higiene vai tornando a gente. Né, sabe aquele, aquele tipo de pessoa limpinha, que toma cinco banhos por dia? Gente que nem beija na boca. Porque quando você beija na boca, você está se abrindo para todo tipo de problema, né? Então assim, portanto, você vê aí que existe uma obsessão pela técnica. E aí quando a gente vai lá para a Grécia, todo mundo conhece o mito do Prometeu, né? Prometeu era um deus que nos ensinou a mexer com fogo. E o fogo é a grande metáfora da técnica, né? Porque é a primeira grande técnica. E Zeus dizia para Prometeu, trancou ele, amarrou ele numa coisa, uma ave comia o fígado dele, como era Deus, só sentia dor, mas o boia nunca, porque o fígado regenerava. E Zeus falou: Prometeu, você é um louco, como é que você dá o fogo? Ser humano ser humano só pode pegar fogo quando tem raio. Quando ele aprendeu a, a fazer fogo, ele vai tocar fogo no mundo. Eles são loucos. Eles são irresponsáveis. E aí Zeus castigou a gente. E Zeus castigou a gente, ele chama uma mulher, chamada Pandora, e dá uma caixa para ela, fechada, e diz: não abra, e vai embora. Não abra, e vai embora. E deixa a caixa na mão dela. Aí ela abre a caixa. Quem não ia abrir? Alguém diz para você: não abra, e vai embora. Né? Quem não ia abrir? Qual é o ser humano que não ia abrir? Ela vai e abre. Né? Dentro dessa caixa tem todos os males que Zeus guardou para nos castigar porque a gente aprendeu a mexer com a técnica: guerra, violência, morte, opressão, controle um dos outros, escravidão. Tudo. E sai tudo da caixa. Né? Mas Zeus guarda embaixo da caixa o pior de todos os males a esperança. Por que a é que esperança é o mal nesse contexto? Porque a esperança é a esperança que a gente ia ter de que a gente ia conseguir controlar o fogo. Que a gente ia conseguir controlar os efeitos do que a gente ia fazer. Quanto mais esperança a gente tem que, que vai controlar, mais problemas a gente cria. E quanto mais problemas a gente cria, mais a gente acha que vai controlar os problemas. E a história da técnica é uma história de resolver problemas que antes não existiam. Ele resolve problemas e cria outros. E aí você resolve técnica para resolver outros problemas. E essa é a nossa história. Então, por isso. Eu não tenho nenhuma dúvida que a menos que o capitalismo quebre, que se o capitalismo quebrar, isso tudo vai para o saco. Né? Mas se o capitalismo não quebrar, nós provavelmente teremos uma sociedade no futuro com pessoas que tendem a ser mais solitárias, reprodução mais artificial, com pouca gente jovem, mas com gente... Com capacidade de viver, talvez 150 anos, com fisiologia de 40, 50 anos, ou talvez até menos, certo? Pessoas que possam chegar a 200 anos de idade, cada vez mais. Isso vai gerar problemas de aposentadoria, produção de comida, organização familiar, mas a gente vai continuar, porque quem quem sã consciência não quer viver cada vez mais. Então, como a gente precisa. De técnica para viver cada vez mais, a gente cada vez mais tem menos noção onde está o limite entre nós e a máquina. Obrigado. Bem, nós vamos passar agora as perguntas. Vocês fiquem à vontade para perguntar. Quem quiser perguntar, por favor, levanta a mão e vai receber o microfone. Fiquem à vontade. Nós também vamos ter algumas perguntas aqui que vieram pela internet. Então, eu vou fazer a primeira pela internet e vocês podem fazer, não tem nenhum problema. Eu acho que é, vocês vão se acostumar. Só um, então, vamos à primeira que veio da internet. Olá, temos aí muitas pessoas nos vendo online. Hoje também tem um teste de transmissão online pelo Facebook, além da transmissão pelo site da CPFL, como a gente sempre faz. Algumas pessoas aí mandaram as cidades que estão, São Paulo, capital, Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul, Ribeirão Preto em São Paulo. E numa das conversas aqui o Marcelo falou de uma nova série da HBO chamada Westworld, e aí é uma espécie de parque de diversões estilo Velho Oeste, em que existem robôs muitíssimo parecido com humanos, e os humanos se divertem matando esses robôs, violentando esses robôs. Essa é a trama do, da série. Os robôs, em determinado momento, ganham consciência por uma falha na, na atualização do, do software desses robôs. Sempre dá pau, né? É. E aí, o que ele pergunta é: se, se os robôs nos convencem uh, de que são tão reais, será que um dia vamos falar em direitos das máquinas? <laughs> Eu tenho nenhuma dúvida. ONGs. Uh, se fosse São Paulo, eu diria a gente vai ter uma manifestação na Paulista de robôs. Vão parar o trânsito, que já é ótimo em São Paulo. Não tenho nenhuma dúvida. Assim. Uh, inclusive porque tem um filme que já tocou nesse assunto alguns anos atrás, que é um grande clássico do cinema, que é o Blade Runner. Que tem uma pegadinha, que o diretor tem uma versão em que o próprio policial Decker, que é o Harrison Ford, é ele mesmo uh, um replicante um sujeito fabricado pela empresa na versão original na versão que foi para o circuito que o produtor tirou um detalhe em que você descobre que ele é ele mesmo replicant porque achava que as pessoas iam gostar de imaginar que o mocinho da história era ele mesmo uma máquina que não sabe que é máquina porque o o o o, o, o grande a grande variável que o engenheiro genético no Blade Runner faz é introduzir memórias no, no cérebro do replicant e, a, e introduzir um dado fundamental. Ele não sabe que ele era um replicant, né, como se falava no filme. Que eu não lembro como eles traduziram, era replicante, mas em português não foi o sentido da, do que no filme tinha. Então, assim, então, se ele mesmo não sabe que é. Qual a diferença entre ele e nós? Ele amava a mina do mesmo jeito que também não sabia que era e acabou ele fazendo ela descobrir que ela era uma, e ela pergunta: "Você já fez esse teste em você?" Do tipo assim: "Você está aí rindo que eu sou replicant, será que você não é um também? Que você não tá sabendo?" Então o filme Blade Runner, que é um grande clássico por uma série de razões do cinema, ele introduz essa, essa variável em que tá borrado o limite entre a máquina e o ser humano e portanto eu não tenho nenhuma dúvida que se um dia você fabricar eu acho que não vai nem precisar da pau no sistema dos robôs humanos vão vão começar a defender os direitos dos robôs como tem humanos por aí que acham que churrascaria é Auschwitz entendeu que acham que onde você mata bois é uma é treblinca né que, na realidade, todo mundo devia se alimentar de agricultura. Olha, eu recomendo a quem acha que a gente devia se alimentar de agricultura, estudar um pouco de pré-história. Na realidade, a agricultura enterrou a espécie. Do ponto de vista pré-histórico, mas criou um monte de problema. Um monte de problema. A gente ficou parado, sedentário, começou a acumular coisa. Eu não podia fugir porque o trigo estava lá, então você tinha que ficar tomando conta do trigo. A alimentação ficou restrita, só comia trigo, alface, rúcula. Quer dizer, e aí via né, os outros que continuavam a andar e tinham gado, invadiam e os agricultores passavam por cima dos agricultores. Então, é uma, eu, eu tenho recomendado sempre, eu acho cada vez mais eu acho que a gente precisa dar mais para a história e menos a Revolução Francesa. Né, para ter uma ideia um pouco mais ampla da história. Então eu não tenho nenhuma dúvida de que a gente poderá um dia ter uma relação com esses robôs humanizados, um pouco semelhante a sapiens e neandertais, no sentido de que são parecidos, mas são diferentes. E à medida em que eles forem sofrendo, tendo afeto, forem tendo uma alta percepção de, de, de autonomia, de juízo de valor, juízo moral, eles vão ser humanos. E por isso, por isso que eu dizia, um dia alguém pode ver a filha trazendo o namorado para casa, uh, que você, no primeiro momento, fica horrorizado porque tem um piercing pendurado no nariz, mas depois que você começa a falar com ele, você descobre que ele é made in Pfizer. Assim, né? e, é, mas é humano, você pode até falar que nem o, o mercador de Veneza do Shakespeare, o Shylock. Eu não sofro como você? Eu não sangro como você, eu não morro como você. Por que, que você acha que eu sou diferente de você? Acho que sim. Tem uma mão ali atrás. É você mesmo, tá vendo. Oi. Eu queria ouvir um pouco mais. É, se você acha que essa relação ilimitada entre o homem e a máquina tem relação direta com o aumento da ansiedade e a depressão na sociedade moderna? Boa pergunta essa, hein? Então, é, a gente sabe que ansiedade e depressão, é, alguns falam, é a doença do milênio, né? É, vai matar mais do que ataque cardíaco, né? Que hoje cada vez mais a gente morre de ataque cardíaco e câncer. Mas não é porque câncer e ataque cardíaco não existia, é que antes a gente morria de fome mesmo. Malária, guerra. Né? Então, assim, uh, porque a medicina é assim, afora os acidentes, se você não morrer de doença contagiosa, não morrer de doença cardiovascular ou, de, ou metabólica, como diabetes, você morre de câncer, não tem escapatório. Por isso que o oncologista fala: se você quiser evitar o câncer, coma gordura animal, Quem entope as veias. Essa é piada de um oncologista. Meu filho é um oncologista. São então, as piadas assim, são as piores piadas de médicos, são as piadas de um oncologistas. Tipo assim, se você escapar do cardiologista e do endócrino, você vem parar no meu colo. O oncologista fala, né? Então assim. Eu acho que tem uma, tem uma relação profunda mesmo. E tem uma relação, ah, eu acho que ah, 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 nós evoluímos um ambiente de baixa população, ah, cada vez mais, quando a gente estuda o Alto Paleolítico, que é aquele período lá de 20 mil anos atrás, 30 mil anos atrás, cada vez mais há indícios de que talvez a gente tivesse uma alimentação melhor naquela época. A gente tinha mais domínio do, do que é necessário para viver. E nós éramos seres mais autônomos, na verdade. Porque a gente tinha controle da, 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 da toda a escala produtiva da sobrevivência e melhor conhecimento, um conhecimento muito maior do meio ambiente. Vivia menos, o que ajuda a não deprimir. Viver muito ajuda a deprimir. Porque vivia menos. A humanidade evoluiu com gente de 18, 19, 15, 17, 20 anos. Agora o hormônio lá em cima, né? Então era assim, dorme, transa, come, transa, guerra, transa, tudo transa. Então, se a humanidade tivesse evoluído com gente de 70 anos, não estava aqui. Tá? Isso tudo para dizer o seguinte, eu acho que a longevidade já aumenta a ansiedade e depressão, a solidão, que é muito provavelmente também um problema. Do aumento das tecnologias médicas, que vai produzindo solidão, porque inclusive vai produzindo todo o mercado de você depositar idosos. Porque quando os idosos eram raros, imagina um idoso há 20 mil anos atrás, se o cara chegou a 40 anos, o cara era top. Porque chegou aos 40 anos. Isso já faz dele um deus. Né? E também tinha poucos. Hoje tem muitos. Isso inflacionou o mercado. Você sabe que tem um monte de idoso que não sabe nada especial. Tem gente que fala: "Bom, minha avó não sabe mexer no WhatsApp. o que, é que ela vai me ensinar?". O que é uma grande bobagem. Mas inclusive porque a avó fica querendo aprender com a neta. O que é uma coisa meio ridícula, mas acontece. Olha, eu vou contar para vocês uma coisa. Uma das coisas que eu escuto os meus alunos em sala de aula falar com mais horror é pais que querem aprender com eles. Eles morrem de vergonha disso. Mãe que quer ir para balada com a filha. Quando elas acham isso, o fim da picada. Morre de vergonha. Pai que quer pegar os colegas de faculdade do filhos os, os caras ficam morrendo de vergonha disso. Né? Então, assim, um conselho que eu posso dar para vocês, assim, claro que a plateia aqui é muito jovem, mas quando chegar nessa hora, pelo amor de Deus, não queira fazer, ir para a balada com a sua filha, porque ela vai morrer de vergonha de você. Vai para a balada com as outras, vai para balada com as, com as mães das amigas da sua filha, mas não com a sua filha. Então, a longevidade produz ansiedade, a solidão produz ansiedade. Se a nossa espécie, como é fato, evoluiu num cenário ah, de um lim... Não é que todo mundo morria com 20 anos, não, isso é mentira, hein? Ah, você tinha muita gente que chegava a 40, 30, 50, até mais. Não é assim também, não. Mas assim, a, a gente evoluiu sem dúvida nenhuma no meio ambiente em que não é que o nosso caçador coletor, que era é, eu é, recentemente eu escutei de, de um colega, um amigo, uma frase que um professor falou para ele, que é muito boa, que é assim, olha, cuidado, porque os últimos 3 mil anos a espécie foram atípicos, hein? então Uh, no, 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 fiquem achando que a espécie sempre foi assim nos últimos 3 mil anos. Isso é agricultura. Últimos 3 mil anos, a hegemonia da agricultura. Não, a espécie tem mais 100, cerca de 100 mil anos de caçador-coletor, hein? É por isso que a gente anda em esteira, porque a comida vira veneno. É por isso que fica decorando a casa, porque deprime, fica entediado com aquele sofá que já está lá há tanto tempo. É por isso que fica acumulando coisa, porque fica parado. E aí começa a comparar. Coisa que um tem, que o outro tem. Então, num cenário como esse, o principal fator para uma possível depressão e melancolia é o fato de que a espécie não evoluiu num cenário de pessoas que vivem muito e não fazem nada. E não tem nada, minha avó costumava dizer, cabeça vazia, oficina do diabo. Quando ela falava isso, eu não entendia. Depois eu fui entendendo. Cabeça vazia, oficina do diabo. Você não tá, não tem nada para fazer, procura, pelo amor de Deus, alguma coisa para fazer. Porque depois de uma hora você vai estar tá fazendo merda. Né? Se inventa. Vai lavar um tanque de roupa, que às vezes ajuda a equilibrar a alma. Né? Vai na feira. Liga para alguém, fala mal de um amigo em comum, que também ajuda muito isso. Fica falando mal de um amigo em comum. Então, assim, porque... A longevidade, a solidão e essa coisa de. Sabe uma coisa interessante que eu vi numa pesquisa, coisa de cinco anos atrás, que eu participei da análise da pesquisa de uma grande firma, de uma grande empresa de comunicação americana que tem canais aqui no Brasil? Comparativamente, jovens abaixo de 30 anos, pessoas acima de 30 anos e uso de mídias sociais? Quanto mais, você pega uma pessoa de 50 anos, ela é muito mais ansiosa com mídias sociais do que uma menina de 15 anos. As pessoas acham que é o contrário, mas não é. Quanto mais jovem, mais provavelmente aquilo que você tem nas redes sociais é a vida real que você tem. As pessoas com quem você fala nas redes sociais são as pessoas com quem você de fato se relaciona. Quando você sobe na idade. Maior é a distância. Você pega uma pessoa de 50 anos, provavelmente ela está em delírio nas redes sociais. Ela está mentindo sobre o final de semana dela, ela está falando com alguém que ela não sabe quem é, e ela está dizendo que ela é outra pessoa diferente de que ela é. Então a ansiedade e a depressão em redes sociais está associada à maioridade não maioridade no sentido jurídico, né? mas a idade mais avançada do usuário das redes sociais. É o contrário do que se pensa. Quando mais, mais você abaixa, mais o uso das redes sociais está mergulhado numa relação mais orgânica com o dia a dia. Né? E eu costumo dizer, eu dou aula em graduação há 20 anos, o fenômeno do celular é um fenômeno recente, mas eu não conheço essa história de que o celular atrapalhou a aula. Isso, na minha experiência, não existe. O que acontece é: você está falando, não porque Shakespeare, Dostoiévski, tal nasceu de a tal, aí o moleque puxa no Google nasceu ano tal e morreu ano tal, tá lá no Google. Isso ele puxa, Você né? está lá, vai citar o nome de um livro, a data, ele puxa. Mas o impacto? Continua sendo o mesmo. Então, eu, apesar de ser pessimista numa série de coisas, que quem conhece um pouco meu pensamento sabe disso, sou bastante trágico. É, na verdade, eu não acho que os jovens hoje estejam alienados completamente. Inclusive saiu uma pesquisa recentemente nos Estados Unidos que eu gostei muito do resultado, porque vai ao encontro do que eu penso. É assim que a gente gosta de ciência. A gente ciência que concorda com a gente. Né? Então, assim, saiu uma pesquisa muito boa, porque concorda com o que eu penso, de que mostra já os primeiros indícios de que os jovens que mexem muito com redes sociais não estão escrevendo pior. Não tem menor vocabulário e não tem menor mais dificuldade de produzir textos complexos. Eu já achava isso, porque eu não vejo nenhuma diferença. Nenhuma diferença tá, no dia a dia. Continua sendo. Tem três, quatro muito interessados, uma, uma maioria que só quer passar e uma minoria que nem sabe o nome dela, o que ela está fazendo lá. Continua sendo, o mundo sempre foi assim. Né? Então, agora, à medida, é, medida que. O que eu sei que tem sim, que os jovens hoje sofrem muito, é com medo das projeções dos pais. Tem que ser feliz. Bem resolvido, muito limpinho, muito higiênico, muito equilibrado, isso eles sofrem. A gente projeta sobre eles que eles têm que fazer o um mundo melhor. Não tem nada pior para uma pessoa do que você dizer para ela que ela tem que fazer o um mundo melhor. Porque ela esquece de viver e vai ter que fazer o um mundo melhor. Certo? Então isso é um problema mesmo. Mas que a, a, o acúmulo de riqueza, o acúmulo de saúde, o acúmulo de idade, a solidão, Tende a produzir cada vez mais depressão e melancolia, eu não tenho nenhuma dúvida. E que é provável, como diz aí os dados, que é a doença do milênio, não sei o quê, mas a indústria farmacêutica vai produzir umas coisas e vai deixar você mais feliz. Né? Porque a indústria farmacêutica está aí para isso, salvar a sua vida. Eu não sou patrocinado pela Pfizer, não, tá? <laughs> O povo de Brasília é tímido, é isso? Boa tarde, Pondé. A, a minha pergunta é o seguinte: Eu não será sei que, onde você está. Aqui. Ah. Será que toda essa tecnologia não nos torna fracos? Fracos não apenas no sentido físico, mas como na capacidade de resolver problemas, se virar, tomar decisão. Um exemplo que eu acho assim, emblemático. Alguns anos atrás, duas adolescentes ficaram presas no esgoto. Aí elas pegaram o celular e postaram no Facebook: "Estamos presas aqui". Elas esqueceram o celular se via para ligar para emergência. Né? Queria saber a sua opinião sobre isso. E tinha sinal no esgoto? Tinha, <laughs> tinha sinal para o Facebook. <laughs> Bom, então, graças a Deus, se tinha sinal, nem tudo está perdido. E, e ela só so e o esgoto estava enchendo. Elas só sobreviveram porque um amigo viu a postagem. E ligou para emergência, que foi lá e resgatou as duas. Porque... Ou seja, elas foram salvas pelas mídias sociais. Não, pelo contrário. Elas não lembraram que podia pegar o celular para telefonar. Mas elas emergência. mandaram, postaram fotos. Exa exatamente. Sim. Elas, ao vez de usar o telefone, elas postaram. Exatamente. É porque o telefone é mais para postar do que para ligar, né? É. Mas Cada é vez que mais. Dizer, né? Tanto tecnologia, às vezes, mina a capacidade das pessoas de resolver as coisas. É que é, tem uma coisa interessante que ligar no celular está cada vez mais se transformando num ato invasivo. Né? Porque ninguém quer ouvir a voz de ninguém. Então você manda uma mensagem e para mentir para uma pessoa que está falando com você é mais difícil. Você dizer não posso atender, estou vomitando, sem estar, é mais fácil. Olha, essa tua pergunta ah, essa é uma pergunta romântica. Veja, romantismo em filosofia não é só eu te amo, meu amor, tá? É isso também. Porque os românticos imaginavam que uma das últimas formas de você resistir ao dinheiro e à transformação dos seres humanos em coisa é quando você amava e era amado e morria de amor. Daí essa coisa do, do encantamento com o amor romântico. Mas quando a gente fala que é uma pergunta romântica, é que é uma pergunta que supõe que o avanço tecnológico causa danos ao ser humano. É a pergunta da Mary Shelley. Veja, uh, uh, eu lembro na época das calculadoras que tinha gente que falava que a gente ia parar de fazer conta. Atualmente tem gente que diz que a gente não lembra mais o número de telefone, porque agora está tudo no um celular. Que isso pode causar algum tipo de transtorno cognitivo. Mas se Darwin estiver certo... Isso não vai fazer nenhuma diferença. No dia que o capitalismo quebrar e acabar a vivo, e acabar o iPhone, Samsung e tudo mais, nós vamos aprender a fazer tudo de novo porque a gente continua sendo a mesma espécie. Darwinismo implica transmissão de caracteres inatos, né? e não transmissão de caracteres adquiridos. Você pode usar lente de contato azul a vida inteira, sua filha. Não vai nascer com olho azul. Certo? Porque isso é Lamarck, não é Darwin. Então, assim como não é verdade que as crianças estão nascendo mais espertas, porque apertam tela do iPad, pelo contrário, as crianças hoje provavelmente demoram mais tempo em pôr em prática suas condições potenciais do que uma criança do Alto Paleolítico. Que já tinha que correr muito rápido. E hoje, uma criança pode ficar sem correr até os 35 anos? Porque os pais estão ali garantindo e tal. Então, eu, se tivesse que apostar entre uma criança hoje de 5 anos e uma criança do Alto Paleolítico de 25 anos, de cinco anos, eu apostava na do Alto Paleolítico. Ela ia vencer fácil qualquer tipo de competição com a criança de 5 anos hoje. Mas não porque a criança de 5 anos hoje. Perdeu capacidade. Porque simplesmente ela não começa a usar até os 35. Está se procurando, fazendo pós em Barcelona. Né? Sabe, pessoas que ficam se procurando? Uma das melhores formas de não fazer nada na vida é ficar se procurando. Claro, a terapia ajuda. 30 anos de terapia ajuda. Não tenho nada contra o mercado de terapias. Minha mulher é analista. Se ela ouvir eu falando com alguma coisa, eu durmo. Com o cachorro. E eu tenho uma percepção de sobrevivência aguçada. Eu sei o que é importante e o que não é. Então, assim, mas. É, então, eu não, eu não acho que dá para dizer que a gente está ficando mais fraco. Eu acho que dá para dizer que existem ferramentas tecnológicas que nos tornam dependentes dela, mas não dá para garantir que, na falta delas, depois de um certo tempo, a gente não recuperasse as capacidades que a gente tem, porque nós somos uma espécie pré-histórica perdida no mundo contemporâneo. Continua a mesma, a mesma espécie, com as mesmas capacidades, com mesmo com a mesma plataforma neurológica, igualzinha de 100 mil anos para cá, grosso modo, né? Então, não acho que a gente está perdendo qualidades, assim como não acho que a gente está ganhando qualidades que não existiam. Eu acho que nós nos relacionamos com ferramentas à nossa volta, e sim, de fato, se você não precisa lembrar números, você começa a esquecer o número da sua mãe, porque está na memória do celular. Mas se em algum momento acabar a memória do celular, você vai começar a lembrar de novo o número da sua mãe. Porque você é. Biologicamente equipado para trabalhar com esse tipo de informação. Então, ah, agora, os românticos achavam que a gente ia ficar interesseiro, que a gente ia ficar fraco mesmo, fraco, que é tudo morrer, sabe? Tem gente que acha isso, né? Que a gente é tudo frouxo hoje. Eu acho que a gente é mimado. Frouxo nem tanto, mas mimado é. Mas mimado é uma coisa que passa. Basta parar de receber mesada é que você começa a nadar. Né? Você começa a se virar. Então, assim, não, não acredito que a gente está ficando mais fraco, não. Agora, eu acredito, sim, que a gente pode hibernar algumas capacidades e que isso pode criar problemas, sim. Pode criar pode deixar você mais bobo. Né? Que nem sabe aqueles filmes americanos que tem aquela turista americana perdida no meio da África e está todo mundo tocando tambor, sei lá, fazendo coisas completamente clichê de não mundo ocidental e ela fala Does anybody speak English here? Quer dizer, é evidente que ninguém fala inglês lá. E ela está perguntando Does anybody speak English here? Quer dizer, uh, completamente alienada da realidade. Eu, eu acredito que a riqueza, não só tecnológica, produz uma certa alienação da realidade que é teu exemplo, mas eu acho que essa alienação da realidade ela já se manifesta em níveis muito perigosos, que é, por exemplo, achar que a vida tem garantia, que você pode fazer com que 7 bilhões de pessoas continuem crescendo, querendo tudo o que elas querem. Eu acho que esse tipo de alienação é pior ainda. Boa tarde. Você falou de um ser pessimista com a trajetória do mundo e e eu gostaria de saber que tipo de evento uh, ou que poderia quebrar esse ciclo que a gente está nesse caminho, assim, que poderia de fato alterar. Você falou aí do do capitalismo, mas que tipo de evento que você imagina que poderia Quebrar para ficar melhor? Para ficar melhor. Nenhum. Acho que tem evento nenhum que possa fazer isso. Assim. Uh, a nossa história é a história que a gente fez. E uh, todas as utopias falham na seguinte questão: são duas pessoas pensando como todo mundo devia ser. E, normalmente, experimente colocar uma fórmula utópica numa família de 10 pessoas para ver o que acontece. Né? Provavelmente um vai mandar e o resto vai ficar infeliz. Então, uh, eu não acredito que nenhum evento possa fazer a humanidade ser melhor do que ela é. Não porque eu acho que a humanidade seja um lixo, pelo contrário. Cada vez que eu estudo pré-história, mais eu me encanto com a espécie humana, com o que a gente foi capaz de fazer e sobreviver. Eu acho que, inclusive, nossos ancestrais merecem reverência por tudo que eles passaram, por tudo que eles fizeram. Eles nos entregaram o um mundo. A gente não sabe o que a gente vai entregar para quem vive no futuro. Talvez a gente entregue um mundo cheio de gente mimada que quer que aconteça tudo o que ela quer. Eu quero isso, eu quero isso, eu quero isso. Sabe? Sei lá. Um movimento que. O sem iPhone no futuro, sabe? Uma coisa assim? Né? Que tenha movimentos de todos os tipos, que todo mundo acha que todo mundo tem que ter tudo e tem que ter tudo. Então, assim. Ah, eu, portanto, eu cada vez mais acho que a gente devia respeitar mais os ancestrais, que aliás era uma era uma coisa muito antiga em certas religiões, né? Ah, mas eu não vejo ah, nenhum tipo, pode ser que exista, mas assim, olhando a história da humanidade, eu acho que quando eu falo quebra do capitalismo é porque o capitalismo é um sistema de produção de mercadoria que faz com que pessoas estranhas que não se conhecem, talvez nem gostem uma da outra, colaborem. Isso é o capitalismo. Né? Eu faço o pão bom para você porque alguém tá, pode fazer pão melhor e eu perco dinheiro. Eu estou um pouco me lixando para você. Mas eu quero que você compre meu pão. Isso é o impasse do capitalismo, que faz com que pessoas um pouco mais ingênuas ou pessoas que querem ganhar dinheiro com a ingenuidade dos outros não conseguem lidar com isso. O que produz riqueza são sentimentos e coisas que não é muito bom. E, normalmente, quando você quer deixar todo mundo pobre, impeça que elas compitam. Normalmente, vai cair a produtividade. Isso é triste, eu não estou dizendo que isso é bonito. Certo? Eu acho que um dos problemas do pensamento público contemporâneo. Primeiro, é que quase todo mundo quer agradar, quer deixar todo mundo feliz, e quer falar coisa bonita. Para o cara ir para casa, feliz da vida e tal. Eu acho que não tem nenhum evento que pode fazer o mundo melhor do que ele é. Eu acho que nós evoluímos para uma sociedade com pessoas solitárias ah, com muito ah, muito ferramental tecnológico para garantir a vida ah, obcecadas e neuróticas para serem felizes eu acho que não tem nada que adoece mais do que você querer ser feliz obcecadamente é o que fazer ah, Fazer com que as mulheres só possam ter um vestido e os caras uma calça. É, uma das melhores formas de garantir que existe igualdade entre todo mundo é deixar todo mundo pobre. A pobreza faz igualdade mesmo. Né? Quando as pessoas começam a se mexer, as diferenças começam a aparecer. É, então, é, se quebrasse o capitalismo, e aí todo mundo ficasse pobre, as comunicações iam, iam ruir as informações iam ser perdidas, a gente regrediria ao neolítico rapidamente, que é pior do que o paleolítico, porque é a agricultura primitiva, certo? O neolítico é muito pior que o paleolítico, que era caçador-coletor muito mais rico e ágil. É, agora, algum evento... Uh, Imaginem se a gente um dia descobrir um, um remédio que faz com que a pessoa, as pessoas vivam mil anos com fisiologia de 20%. Os normais vão se matar, vão deprimir e ficar melancólicos. Né? Os maníacos vão continuar achando lindo viver mil anos com 20, com fisiologia de 20. Mas, ao mesmo tempo, a gente morre de medo de morrer. Então, sabe o que eu acho? Eu acho que o mais insuportável na espécie Homo sapiens é que a gente é ambivalente, confuso, promíscuo, inseguro às vezes a gente é generoso porque inclusive às vezes a gente tem uns surtos assim né? a gente é afetivo amoroso às vezes imprevisível às vezes mediocramente previsível né? e eu não <laughs> eu escrevi um livro que inclusive ele citou eu não acredito no mundo melhor isso não significa que eu não acredito no mundo com mais antibiótico, eu não acho que hoje tem coisas melhores do que tinham há 500 anos atrás. A gente não tem métrica para medir. Eu acho que nosso mundo de hoje é melhor. Mas eu vivo nele, né? Estou viciado em TV a cabo, celular, não sei o quê. Eu não consigo mais lembrar como eu sobrevivia sem iPhone. Eu tenho a impressão que eu vivia na Idade da Pedra. Quanta coisa eu podia fazer e não fiz. Quanta gente eu podia conhecer e não conheci? Quanta gente eu podia falar e não falei? Né? Imagine. Então, assim, mas é, quando eu falo que eu não acredito no mundo melhor, o que eu quero dizer é que eu não acredito no mundo homogeneamente melhor. Entendeu? Não que a gente não... Eu acho que a gente conserta uma coisa e estoura a outra. A população, 7 bilhões de pessoas no mundo... Isso vai arrebentar uma hora, esse negócio vai arrebentar, não dá 7 bilhões de pessoas querendo ser feliz, 7 bilhões de Homo sapiens querendo ser feliz, o planeta não aguenta. E eu não sou ambientalista não, então nada contra. Não é essa a questão que eu quero dizer. O que eu quero dizer é que o desejo do Homo sapiens é insustentável. E por isso eu não vejo uma solução. Todas as utopias que eu conheço só funcionariam se você matasse no mínimo nove décimos da população. Para deixar só cinco pessoas. Você e é as quatro que concordam com você. Bom, gente, vamos agora à última pergunta, porque infelizmente nosso horário está estourando. É, boa tarde. É, a minha pergunta é assim, um pouco simples. Mas nesse mundo tecnológico e nessa sua experiência com alunos de 20 anos atrás e de hoje como é que se vê a a fé e você disse que era simples que horas é o avião tá outro café filosófico a, a, a experiência mostra que quando alguém começa a eu vou fazer uma pergunta simples é o oposto da pergunta simples né fé religiosa você está se referindo fé religiosa né não fé no Corinthians. Até aqui se entende isso, meu Deus do céu. Corinthians é uma praga. É assim, é, fé religiosa, ah, um maior aumento de pessoas que têm ah, crença em novas espiritualidades, então acreditam em física quântica, sabe? Física quântica é aquela física que duas pessoas entendem no mundo. Então, você pode falar que a física quântica descobriu X aqui ninguém ia entender. Talvez aqui alguém entenda, porque tem gente que entende de física aqui. E gente que entende de física sempre são quatro ou cinco no mundo. Quântica, então, é duas. Né? Então, tem gente que acredita em energia, sabe? Mas que é uma, que é uma crença assim, meio vagabunda, porque fé para funcionar tem que prender você. Você tem que ter medo que, se não fizer aquilo, não funciona. Uh, um razoável aumento de jovens evangélicos e protestantes em geral. Olha, eu estou falando de classe social B e A, com quem eu convivo na universidade. É dessa amostragem que eu estou falando. Então, um razoável aumento de jovens judeus religiosos dentro da comunidade religiosa. Se alguém acha que os jovens estão ficando menos religiosos, a pessoa está mais informada, tá? Jovem é um bicho mais fácil de converter. Jovem adora ter bando. Adora dizer que eu sou desse grupo e não gosto daquele. Jovem adora regra. Mesmo que a regra seja assim, é proibido ter ciúme, adora regra. Né? Mesmo que pareça que é uma não regra, é regra. Né? Então assim é proibido ter preconceito. Jovem adora ter regra, sim. Então, está proibido, qualquer coisa que eu sinta meio estranho assim, está proibido, não posso ter. É, fé em Deus, ah, no Deus judaico cristão para ficar no, numa. Ah, portanto, ca, meninos e meninas católicos, um pouco mais praticantes, aparece. Aparece também jovens de um bando em candomblé porque significa um trânsito maior das religiões afro, nas classes sociais mais altas, que em São Paulo tem acontecido. Uh, número de ateus, de pessoas que se assumem ateus. Se o curso é de cinema, normalmente você é mais ateu, porque é um povo assim, meio artístico. E o povo meio artístico, normalmente, só acredita em si mesmo. O que eu continuo achando um grande engano. Tem um cara chamado Chesterton que eu gosto muito, que costumava dizer: "Não tem nenhum problema em você ser ateu. O problema é que a maior parte dos ateus começa a acreditar em qualquer bobagem. História, política, partido, em si mesmo." Então, mas eu tem e tem um, ao mesmo tempo, você tem alguns jovens que falam mais abertamente que são ateus, né? mas isso não significa muita coisa às vezes é só porque ele tem raiva do pai raiva da mãe o pai trocou a mãe por outra aí ele ficou ateu porque pai Deus cara ateu né o ateísmo é muitas vezes alimentado de um certo ressentimento com a vida e com as coisas é, então eu não acho que a, a ideia de que a religião acabou é uma ideia errada aí, isso é uma ideia errada estatisticamente ah, você tem, na realidade, hoje no Brasil, o mercado religioso mais ativo, em que os evangélicos crescem muito, são muito organizados e têm tomado fiéis do mundo católico, com alguma frequência. Mas, é, é, em 20 anos, não há uma diminuição do número de jovens que dizem ter fé em Deus de algum tipo. Pelo contrário, não há. Isso daí não é uma impressão minha em sala de aula, isso é um dado é, estatístico, em que, mesmo que você tenha um pequeno aumento de, de pessoas que se dizem ateias, orgânicas, como se diz, ateu porque quer ser ateu e não alguém que te obrigou a ser ateu, a, na ponta daqueles que são religiosos e começam a praticar mais, essa ponta aqui também cresce. Entendeu? Então, a, a ideia de que a religião ia acabar. É uma ideia que o próprio Freud não acreditou, né? Ah, o próprio Lacan, aquele psicanalista, diz: eu não sei se vai ter analista no futuro, mas padre com certeza. Por quê? Porque a, a religião é um dos melhores sistemas de produção de sentido que a humanidade conhece. É pré-histórica religião. E porque aparentemente a vida não tem sentido, né? A gente precisa de sentido e, e a religião enlaça narrativas de sentido com práticas cotidianas, né? rituais, comida. Religião funciona quando ela diz que você não pode fazer tal coisa. Por isso que a religião que deixa você fazer tudo não serve para nada. Não serve para nada. Religião tem que ter pecado, mesmo que o nome seja outro. Pode ser preconceito, não pode ter preconceito. Por isso que eu acho que assim, não adianta nada você acreditar em Deus e não achar que tem inferno. Eu acho que os dois caminham lado a lado. Não um inferno com um cara com um garfo assim, né? Mas a, a religião, ela ajuda você a colocar limites na vida para muita gente, explicar por que seu filho de 20 anos morreu de câncer no cérebro, e te dá uma expectativa de encontrá-lo um dia. Eu acho que a religião não vai acabar nunca. Ela só acaba se um dia a gente ficar imortal. Mas ainda aí, talvez a gente chegue à conclusão que quem criou o mundo é um Deus mau, e fez a gente ficar imortal, para a gente ser muito infeliz, para sempre. Obrigado. Obrigado. Bom, gente, muito obrigado a todos. E se tudo correr bem, até o ano que vem com mais um café filosófico aqui. Muito obrigado.